Olá, senhoras e senhores. Meu nome é Renato Santos, massoterapeuta libertador de dores. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou falar sobre o shiatsu. Só que antes de falar do shiatsu, eu quero falar sobre um assunto. No vídeo anterior, que era com o Kulinga brasileiro, ele citou um nome, que é uma pessoa que eu preciso apresentar para vocês. Ele falou sobre o Will. Will, para quem não sabe, ele é o videomaker, ele é o cara que faz o conteúdo aqui e que também edita o material que eu faço. Então é o cara que está atrás da câmera aí. E que eu sei que você não conhece ele, mas normalmente o convidado que vem aqui, ele acaba falando do Will. Então, para você saber quem que é o Will que todo mundo fala, eu vou postar uma foto dele no meu Instagram. Inclusive, quero pedir para você me acompanhar nas redes sociais, no Face e no Instagram, @libertadordedores. Voltando agora ao conteúdo, vamos falar sobre o famoso shiatsu, que é aquilo que muitas pessoas falam, alguns até têm medo porque falam que dói. Que na verdade o shiatsu, ele não é uma massagem. O shiatsu é um tratamento onde você usa a pressão dos dedos, porque ele trabalha com o valor energético. E na hora do tratamento, o massoterapeuta usa os dedos para fazer pressão nos meridianos, porque o shiatsu, ele trabalha principalmente com prevenção. A base do shiatsu é liberar o fluxo energético dos meridianos, porque o que gera doença, segundo a filosofia chinesa, é a estagnação gerada dentro dos canais energéticos. E para quem quer fazer um tratamento do shiatsu, o indicado é sempre você passar de uma a duas vezes no máximo por semana. E as contraindicações são poucas. Normalmente vai do bom senso do terapeuta, que ele precisa analisar um pouco a situação de cada um para dizer se pode ou não pode receber esse tratamento. Aí você me pergunta, o que são os meridianos? Os meridianos são os caminhos por onde corre o Qi. De uma forma resumida, a energia do nosso corpo percorre. Então nós temos caminhos no nosso corpo por onde percorrem muitas energias. E o shiatsu trabalha principalmente com essa parte energética. Você toca em pontos energéticos. Se você está gostando do conteúdo do canal, eu quero pedir para você se inscrever, ativar a notificação e ó, dar um joinha. Porque essa terapia que eu expliquei hoje, vou colocar em prática na sexta-feira, no próximo vídeo. Gratidão!